91, passagem das 13 horas e 7 minutos. Papa Serra 8, Bravo Rádio, Golfinho de 84. Muito bem ouvido por aqui, hein? Tá, estamos todo mundo aqui de camarote.
Tango 7, Mike Delta, DPT-7 MGS 5-9, Manel. Papa Serra 8, Eco Tango, DPT-7, Mike November. Valeu, Manel, abraço. Estimado, DPT-7 MGS 5-9, H02. Valeu, Manel, abraço. DPT-7, Mike November, Papa Serra 8, Bravo Rádio 5-9, aqui, meu amigo. Ok, Papa Serra 8, Bravo Rádio, DPT-7, Mike November, 5-8 também por aqui. Ok, Tubarão, você tava sumido aí, rapaz, que houve? Tava sumido aí do satélite, ok? Mais satisfação falar com você novamente, ok? PS-8, Bravo Rádio, QRV. Ok, pois é, viu, mas tô voltando, viu, então agora é com o lote W, viu? Beleza então, hein? Seguiu o satélite, Papa Serra 8, Bravo Rádio. Passado 7, Mike Golf Sierra em HI02. Oscar 91, Papa Serra 8, Bravo Rádio. -60 graus por aqui, hein? Beleza, Golvin, todo mundo bem. Okay, thank you. You're 5 and 90. Golf EJ4, Papa Sierra 8, Echo Tango.
good luck, my friend. Delta Zulu.